Silma, tá vendo? Tudo, Silma, tudo tá sendo aqui. O quê? Hein? Na hora, vem. Na hora, vem. Mas começa tudo Com as maiores cantoras do Brasil aconteceu no ano de 1979 nos estúdios da Rede Globo. Nós estávamos ali reunidas para fazer um programa Mulher 80, no qual essas artistas, além de cantarem suas canções de maior sucesso do momento, elas se dispunham a falar de si mesmas, de suas vidas, de sua visão pessoal das coisas. Era um programa especial com mulheres muito especiais. A gente queria que Mulher 80 fosse uma imagem tão ampla quanto possível do que a mulher brasileira pensava e esperava do futuro na década que começava e que agora já está na metade. Era um momento em que muitas de nós começávamos a tomar consciência de nossa posição na sociedade e da necessidade de lutar por uma nova liberdade, para conquistar mesmo um espaço natural.
Eu tinha certeza que eram coisas muito importantes para nós mulheres e é claro que para os homens também. Mulher 80 me deixou muita saudade. Saudade daquele encontro excepcional. Saudade do clima de trabalho que foi maravilhoso. E saudade de Elis Regina. Graça em outras coisas, como eu vejo graça em cantar.